Olá, meu nome é Nice e sejam bem-vindos a mais um áudio aqui para o canal. E hoje nós teremos o capítulo 23 do livro Nada é Como Parece. Mas como todos sabem, eu já peço o apoio de cada um de vocês para vocês deixarem o seu like, um comentário, um compartilhamento. Se você está chegando agora, gostou do canal, eu te convido a se inscrever. Isso são atos que para você não custa nada e que para mim ajuda muito. E se você quiser me apoiar de alguma outra forma, você também pode dar uma olhadinha no box de descrição. Você também pode se tornar um membro ou clicando no botãozinho Valeu, certo? Então, dados os recados, vamos para o capítulo 23. Livrando-se das mágoas. Eulália fechou a porta do escritório e solicitou que Chiquinha e Cora se sentassem. Deseja um café? Uma água? Não, obrigada, respondeu Cora. Chiquinha fez um sinal negativo com a cabeça. Eulália passou pelas duas e sentou-se na poltrona atrás da mesa. Fitando-as de frente, disparou. Bem, não entendi o que querem, mas meus filhos rogaram por esse encontro e acabei por ceder. O que temos de tão importante para conversar? Cora sentiu a hostilidade nas palavras de Eulália. Baixou a cabeça e rogou aos céus pedindo auxílio. Em seguida, tornou amável. Faz anos que não nos falamos. Hoje tive o prazer de reencontrar Chiquinha. Estava saudosa de vocês. Não sei. Os anos passaram. Temos filhos crescidos. Não acho viável retomarmos a amizade. Chiquinha só escutava. De vez em quando, sua respiração saía do compasso. Cora procurou manter a amabilidade. Nossos filhos estão se relacionando, sem que uma de nós tivesse movido uma palha sequer para que isso acontecesse. Não acha que a vida está nos unindo novamente para limparmos o passado de vez? Eulália esbravejou. Ora, ora, lá vem você de novo com suas conversas místicas. Os anos passaram e, pelo visto, você não mudou. Mudei, e muito. Tive dois filhos maravilhosos, um marido companheiro. Que deixou na miséria. Belo marido você teve. Tanto eu quanto Diógenes arcamos com as consequências de nossas atitudes. Ele era ganancioso, não ambicioso. Eu poderia tê-lo demovido de tamanha ganância, mas nada fiz. Paguei alto pelo preço pela omissão. Você não pagou por nada. Não teve culpa se Diógenes fazia negócios escusos, salientou Chiquinha. Paguei o preço, sim. Infelizmente, perdi meu companheiro. É só o que lamento. Eu sempre amei Diógenes e sinto muito sua falta. Cora parou por um instante. A emoção veio forte e ela não pôde segurar o pranto. Chiquinha condoeu-se pela amiga. Naquele momento, imaginou o que seria de sua vida se não tivesse mais Eloy a seu lado. Falou em alto tom. Você tem razão. Eu perdi tantos anos de minha vida presa às convenções sociais, ao casamento, ao papel de esposa, que esqueci de expressar a Eloy o amor que sinto por ele. Vendo-a chorar saudosa de Diógenes, sinto um remorso muito grande, uma vontade de mudar mais do que depressa e reconquistar meu marido. Cora estacou o choro, pegou um lenço de sua bolsa, assoou o nariz, sorriu novamente. Tenho certeza de que logo estarei com Diógenes. Você vai morrer? Está doente? Não, Chiquinha, não estou. Mas algo me diz que ele logo estará perto de mim. Quanto a você, não perca a oportunidade de acertar-se com Eloy. Não faço ideia de como vivem hoje, mas me lembro de quando estávamos para nos casar. Você era louca por ele, tão apaixonada. Custo acreditar que seu casamento esteja tão morno. Está. Eu perdi muito tempo me lamentando, cuidando da casa, preocupando-me acima da conta com Maria Eduarda e principalmente com a Mauri. Esqueci da mulher que havia dentro de mim.
Confesso que tenho medo de não ter tempo suficiente para consertar. Ora, querida, sempre há tempo para tudo. Vocês se amam, e isso já é o bastante para assegurar um futuro feliz. Você e Eloy têm muito tempo pela frente. Acha possível? Não acredita em seu poder de sedução? Cora deu uma piscadela para Chiquinha, e ambas riram. Eulália interveio. Bem, vieram para falar de seus maridos? É um assunto que não me agrada. Chiquinha sentiu pequena onda de raiva, um resquício dos velhos tempos. Respondeu com secura. Claro que não. Você não sabe o que significa um casamento de amor. Nem mesmo o que significa ter um marido que a ame e a admire. Sua insolente. Como ousa? É verdade. Estou farta e cansada de sua mediocridade. Nenhuma de nós aqui dentro tem culpa de você não ter se casado com Rodolfo. Não tenho culpa de ter uma irmã que enlouqueceu e levianamente entregou-se a ele. Não tenho culpa de nada, Eulália. Não adianta ficar na sua amargura querendo culpar o mundo pelas suas frustrações. Se sua vida é cinza e amarga, foi você quem a criou. Eulália levantou-se encolerizada. Sua rameira! Quem é você para falar-me assim? Logo você, que se entregou a um e casou-se com outro. Eu não me entreguei a Diógenes. Tivemos momentos de intimidades, mas nada comprometedor. Cora sabe disso, ela está aqui para afirmar. É verdade. Chiquinha excedeu-se em carinhos desmedidos com Diógenes, nada mais. Não é o que consta. Tornou Eulália raivosa. Como não é o que consta? Agora quer me fazer de palhaça? Pensa que não sei o real motivo que a fez casar-se às pressas com Eloy? O que sabe? O que todos sabíamos, inclusive sua irmã. Não estou entendendo. O que está querendo me dizer? Que você se casou grávida. Então é isso? Tanto drama por isso? Casei-me grávida, sim. E ainda tenho desplante de falar-me assim? Do que adianta jogar-me isso na cara? Eu estava apaixonada. Entreguei-me a Eloy. Talvez pudesse esperar um pouco mais, mas éramos jovens. Eu me excedi. Mas vejo o resultado. Tenho dois filhos maravilhosos e um casamento que ainda tem chance de voltar a ser harmonioso. Você não presta. É igual a sua irmã. Como pôde enganar Eloy por tanto tempo? Eulália, estou perdendo a paciência com você. O que está tentando insinuar? Cora tentou apaziguá-las. Calma, assim não chegaremos a lugar nenhum. Parece que Eulália sabe de algo que não sabemos. Talvez esteja aí a chance para desvendar as pendengas do passado. Eu não sei nada demais. Ela é que deve satisfações a você. Gritou Eulália. Por que a mim? Ora, Cora, nunca lhe ocorreu que Mauri fosse filho de Diógenes? Chiquinha não tinha palavras para expressar seu estupor. Cora, por sua vez, estava perplexa diante de infame comentário. Eulália, acho que você perdeu o senso de realidade. Quem foi que disse uma coisa dessas a você? Chiquinha considerou nervosa. Logo que rompi com Diógenes, comecei o namoro com Eloy. Todas sabem disso. Algum tempo depois, fiquei grávida e foi por isso que corremos com os proclamas. Eu juro que nada tive com Diógenes, além de beijos e carícias. E virando-se para Cora, disse aflita. É verdade, amiga. Eu nunca tive nada demais com seu marido. É verdade, é verdade. Chiquinha jogou-se nos braços de Cora e deixou que as lágrimas banhassem o ombro da amiga. Cora permaneceu quieta, alisando seus cabelos, procurando demover as lágrimas de seu rosto. Eulália estava aturdida. Não sabia o que dizer ou fazer. Pensou. Rodolfo pode ter sido um crápula, mas o que lucraria com tudo isso? O que faria mentir? Por que fazer com que eu acreditasse nessa história? Por que tentou afastar-me de Chiquinha?
Enquanto ela pensava, as outras duas continuavam abraçadas. Cora, após se recompor, afastou-se delicadamente de Chiquinha. Quer um copo de água, querida? Não, obrigada. Estou me sentindo melhor. Seu abraço aliviou meu coração. Sente-se. Precisamos terminar esta conversa. E voltando-se para Eulália, sentenciou: Sente-se você também. Eulália permaneceu calada e sentou-se como solicitado. Ela encarava Chiquinha e, ao olhar para a amiga, percebeu que não tinha fundamento acreditar nas lorotas de Rodolfo. Disse de si para si: Como fui burra! Por que não fui perguntar a ela? Chiquinha, após se recompor no sofá, tornou. Você sofreu duro golpe. Avaliou a dor em seu coração ao deparar com aquela cena hedionda. Até eu fiquei chocada e triste. Mas você não nos deu ouvidos. Jogou toda a culpa sobre nós. O que poderia fazer? Recusou-se a me atender. Senti-me no início parcialmente culpada porque tive a intenção de afastá-la de Rodolfo. Por que quis afastar-me dele? O que lucraria com esse afastamento? A menos que estivesse aliada a Isabel Cristina. Era isso? Não. Você sabe quanto Isabel era obcecada por Rodolfo. Na verdade, eu o julgava um sedutor barato. E, como amiga, achava que ele não era um bom partido. Eulália bradou. E como poderia saber o que ia no meu coração? Cora contemporizou. Calma, desse jeito ficará impossível continuarmos. Precisamos manter toda a calma do mundo. Vamos, Chiquinha, continue. Quando terminar, Eulália poderá se pronunciar. Está certo. Bom, eu não aprovava determinadas atitudes de Rodolfo. E algumas vezes sentia raiva dele e até mesmo de você. Tentava controlar essas ondas, mas em vão. Isabel veio pedir-me para interceder e ajudá-la a conquistar Rodolfo. Eulália perguntou, aturdida. E qual a vantagem? Bem, se eu a ajudasse a conquistar Rodolfo, ela me ajudaria a dobrar papai a fim de que ele aceitasse Eloy. Você bem sabe que naquele tempo as coisas eram diferentes. Eu e Diógenes estávamos praticamente noivos. Seria difícil conseguir convencer meu pai. E Isabel sabia mais do que ninguém como fazê-lo. Mas nunca fiz nada para aproximar minha irmã de Rodolfo. Tudo ficou somente na intenção. Eu me arrependi de compactuar com Isabel Cristina e fui postergando até que aconteceu tudo aquilo. Tem certeza de que não contribuiu para aquele triste episódio entre sua irmã e Rodolfo? Oh, Eulália, eu jamais seria tão venal. Fiquei chocada com tudo aquilo e ordenei que Isabel sumisse de nossas vidas. Seus mimos e caprichos já haviam ido longe demais. Por outro lado, eu estava grávida, com medo de que mais um escândalo pudesse arranhar nossa reputação. Não tive tempo de contar a você e Cora. Logo depois daquela noite, fiquei com muito medo de tudo. Você já havia nos espicaçado com seu ódio. Fiquei indignada com o comportamento de Rodolfo e afastei-me de Cora, porque o marido dela era sócio daquele pulha. Cora interveio. Foi por isso que não atendeu às minhas ligações e não quis me receber? Sim. Quanto mais longe eu ficava, mais fácil era para eu não entrar em contato com toda aquela surdidez. Mas, afinal de contas, quem lhe disse que fiquei grávida de Diógenes? Eulália remexeu-se nervosamente na poltrona. Não imaginava que a situação seguisse esse rumo. Tudo que Chiquinha disse fazia sentido. Pigarreou e respondeu: Rodolfo. Chiquinha e Cora olharam-se aturdidas. Ele me contou que havia presenciado você e Diógenes na cama. Chiquinha ficou fula da vida. Pelo jeito, ele contou para todos. E ele que me prometeu nunca contar nada. Sabe quanto eu o amava? Ele jurou que vocês mantinham intimidades constantemente. Não foi difícil acreditar quando soube estar grávida que a criança fosse de Diógenes.
acreditou nisso durante esses anos todos? Infelizmente. E quando vi seus filhos aqui em casa, apresentados como namorados, fiquei em estado catatônico. Mas logo depois passei a desconfiar, pois você não seria louca de permitir uma relação dessas, caso a Mauri fosse filho de Diógenes. Chiquinha levantou-se. As coisas estavam ficando claras. Então acreditou nessa mentira por anos? Por que não foi averiguar? Por que não veio até mim? Fiquei com muita raiva. Vocês não sabem o que é ver o homem que amava nos braços de outra. E de uma maneira tão aviltante. Foi muito difícil libertar-me daquela cena. Quantos pesadelos por conta daquilo. Fiquei atormentada e estava cansada, impotente. Mesmo que tentasse ficar com Rodolfo, papai e Inácio já haviam traçado meu destino. Eu não tinha mais escapatória. Meu destino estava selado. Cora levantou-se e abraçou Eulália. Imagino como deve ter sido horrível, querida. Nosso corpo registra todo tipo de emoção que presenciamos, seja ela agradável ou não. Imagino sua dificuldade para lidar com esse sentimento de frustração, sem amparo, sem suas amigas, sem ninguém. Eulália não conteve as lágrimas. Vocês não sabem o que é a dor do ciúme ferindo o coração. Perdi minha vida por conta disso. Chiquinha dirigiu-se até elas e também abraçou Eulália. Chore, querida. Liberte-se de suas mágoas. Estamos juntas, graças a Deus. Ainda há chance de refazer sua vida. Estou velha. Velha? Bradou Cora. Nunca. Você não tem mais Inácio para atrapalhá-la. Não percebe que está livre? Livre para quê? Para amar novamente? Não quero admitir, mas meu coração ainda vibra por Rodolfo. Essa é a verdade. Eulália chorava e tremia com a folha sacudida pelo vento. Cora e Chiquinha acercou-se dela e abraçaram-na com amor. O tempo havia passado, mas laços de amor, perpetuados por vidas a fio, uniam seus corações. Agora que tudo estava esclarecido, podiam retomar a amizade dos velhos tempos. Cora orou intimamente, agradecendo por aquela oportunidade de limparem as mágoas e as dúvidas que estavam instaladas em seus corações havia anos. As três sentiram grande alívio. Eulália separou-se das amigas e se recompôs. Após exalar sentido suspiro, perguntou: Como vai sua irmã Chiquinha? Nunca mais falei com Isabel Cristina. Permaneci todo esse tempo sem contato. Ela nunca ligou? Nunca mandou uma carta? Não. Soube hoje que meu filho, nesses anos em que esteve em Portugal, ficou hospedado em sua casa. Ele me disse que ela não se parece com a mulher mimada e sedenta de caprichos que descrevi. Se pensarmos bem, não deve ter sido fácil. Isabel foi traída nos sentimentos, sentiu-se humilhada. É verdade. A Mauri conversou muito comigo hoje e confesso que senti um pouco de remorso. Marquei horário no cabeleireiro, mas resolvi trancar-me no escritório. E após muito pensar, resolvi escrever-lhe. Acha que ela vai responder? Não sei, mas senti grande alívio ao terminar a carta. Nela coloquei tudo o que se passou comigo esses anos todos. O porquê de tê-la tratado tão secamente. Pedi desculpas, porque afinal somos todos vulneráveis. Acredita que ela volte para cá? Ora, Eulália, minha irmã não tem motivos para voltar ao Brasil. A Mauri contou-me que ela é muito bem relacionada em Coimbra. Vive cercada de amigas. Disse-me, inclusive, que ela mantém um grupo de estudos acerca da vida espiritual. Cora riu satisfeita. Quando a Mauri me contou que recebeu orientação de Isabel Cristina, fiquei surpresa. Quem diria que sua irmã pudesse estar ligada à espiritualidade? Isso é prova de que podemos mudar. Parece que ao estudar as leis universais,
o mecanismo mágico da vida, Isabel compreendeu o que lhe aconteceu e hoje é uma outra pessoa, mais amadurecida. Eulália fez muxuxo. Quisera eu perceber minha maturidade, conhecer essas leis. Você pode. O encontro com Deus nos ensina a enxergar a verdade. Será que não chegou seu momento de conhecer um pouco mais sobre a vida que nos cerca? Talvez. Eu também estou cansada. Celina, que era uma preocupação constante, está equilibrada. E seus filhos muito a ajudaram. Murilo nunca me deu trabalho. E logo eles estarão seguindo suas vidas. Espero que não cometam os mesmos erros que nós. Interveio Chiquinha. As três amigas caíram em sonora risada. Seus filhos, em sala contígua, estavam ansiosos e perguntavam-se o porquê de tanta risada. Berta, sentada ao redor deles, ria satisfeita. Intimamente, fez comovido agradecimento aos amigos espirituais, que tantos ajudaram. Agora, tudo voltava a ser paz e alegria. E no próximo áudio, teremos o último capítulo do livro Nada é Como Parece.